Eu tô no cantinho muito roubado, cara. Olha lá o engenheiro vindo. Eu não sei nem onde eu fico, tá ligado? Eu fico de heavy e eu fico atirando através desses negócios aí que dá pra vazar. E, tipo, o nego fica desesperado, muito engraçado. Eu sou a morte, mano. Caralho! Não, Chico, isso. Olha lá! Nego passa de costas pra mim. É, nego toma stab nem sabe como. Olha lá, outro vídeo de novo. Calma. Mano, eu ainda não tô entendendo. O Chico é quem? Ah, tá. Eu tô achando que o Chico é o Stark Frozen. Nossa. What? Ué, que. Oi? Eu achei que ele tinha trocado de nick. Agora o Não, Jimmy. troca de nick toda hora, não tem o que fazer da vida. Eu tô passando agachadinho pro teu bot, Fred. Au, au, au. Não, não. Tá muito engraçado aqui, cara. Cara, eu não consegui ver o tio Chico até agora. Como não, velho? Eu tô Eu nem dentro de um eu. barril. Eu tô, sou um O Chico cara dentro apareceu do num barril. vídeo de culinária aí. Ah, seis pés atrás. eu só fui pra comer. Ai. Fazendo spy check agora toda hora. O Engie não me procurar, eu tô de cloque dentro dos barril. Nossa, eu sabia que ia acertar. Eu sabia que Ai. ia acertar. Acertei. Achou eu mesmo? Achei, porque eu vi tua câmera. Eu tô dentro do barril, dando de cloque. Eu espero o cara passar. Quando ele passa, eu vou lá e dou stab nele. Tá hardando melhor que carinho. Gente, tá muito isso. Alguém põe no fácil, por favor. Gelei agora com aquela flecha. O cara entrou de pyro, gente. Eita, Vem, vem, vem. Não, cuzão! vem me não, vem me vem me vem me vem me Ele morreu. Obrigado, O cara tinha entrado de pyro, velho, só pra matar. Tem alguém me spamando. Agora vem gerar o flash nessa porta. Vai acabar Chico, o depois você me tempo. passa a sequência do Grisaia. Oh, what? Até você? Tem um monte de gente perguntando de Sonequinha. Grisaia, velho. Ah, eu sou. Cara, é muito confuso a. Tipo, sei lá, você vai acompanhando e tem. Em vez Por de que ser cara não primeira morreu, mano? temporada, segunda temporada, eles colocam um nome diferente. Ah, sim, eles colocam. São duas temporadas em nova. São duas? Achei que fosse Sim. três. Não, não. Aqui tem um OVA. Olha o Xanon. Farol Xanon. E aí? E aí, meu cara de Xanon, mó. foca na bunda deles. Xanon, não perde tempo. É que a gente não tem médico. Cadê a Eva? A Eves dele. Eves Eves jogando Cai Fora 4. Ah. Eu tava jogando, até que uma das runs que eu comprei deu problema. Cala a Pera boca. aí, eu vou trazer a Eva. Pera aí. Ih, Vamos ó. jogar. Você é Vamos ver preto, como Tandras. que você vai fazer? Que você vai fazer pra me trazer? Eu sou negro. Cara, Minha mano, eu amo amiga. estilo. Eu esqueci quanto ele era estilo. Ah, não, tô conseguindo Estilo. trocar meu set aqui. Cheers, Smith, você tem taco de golfe nas costas. Você tá com taco de golfe? Deixa eu ver. Você tá com uma garrafa, Eu isso posso. não vale. Eu posso estar. Você tem que usar o taco de Ah! golfe pra ficar maneiro. Eu vendi meu taco de golfe. Ah, Karine, descarte essa Ué. porra. Ela tem um bimock preto. Ah, Ah, eu consigo preto. pegar ela. Meu Deus, é muito dinheiro. Vai embora, vai, ninguém gastou. Queria ter meu Max. Max. Que estar morta. Eu tinha o Max. Eita porra, eita porra, eita porra. Será que eu conto minha história pro tio Chico? Ou ele vai me zoar? Morri. Ah, o Deus Ah, aquela história. Ah, tá. Eu tô História. tentando atirar nos caras da minha equipe. Nossa. Parabéns. Parabéns. Você Não mereço. merece. Não. Eu tenho que parar de ir atrás do scout ali e deixar ele passar. Eu tinha o Max, Chico. E eu emprestei pra um cara. Daí. Tá zoando, é que você foi escamado. Mas tipo, é que eu tinha emprestado já ele pra ele antes. Daí ele me devolveu de boa. Daí outro dia ele me pediu de novo e eu emprestei. Só que dessa vez ele sumiu. That's sad.
Tem uma Sintra aqui. Ele te apagou da Shin ou ele simplesmente tipo, nunca mais jogou? O que mais fode é que ele... Eu perdi... Eu, tipo, pensando, eu perdi meu Max pra um cara de 9 anos. Nossa. Caralho. E ele era gay. Não, pra piorar, ele é gay. Gente, eu achei o Facebook dele. Meu Deus. Meu Deus. Isso depois que eu perdi o Max. Nossa, gay de 9 anos. E tá aí um bagulho que eu nunca tinha visto. Como é? Ele é furry. Não. Com 9 anos eu não sabia nem o que era... Ele é furry. Ai, que nojo. Furry. Ai, que ele nojo. É furry gay de 9 anos. Ele merece morrer. Ele é ele furry. Merece morrer. Ele merece ser abortado 9 anos depois. Merece. Daí, tipo, você não tá ligado. Quando eu comecei a falar porque ele não queria me devolver, ele falou que ele sempre quis ter um item daquele. Que os pais dele eram pobres e não podiam bancar, cara. Porra. Foda-se. Foi a pior mulher que eu vi. Eu falei assim, tá. Foda-se, não tem nada a ver com onde isso. Onde tem isso? Eu não sei. Peraí. Aqui. Amazonas. O caminho da casa deles. Caminho da casa deles. Caminho das Índias. Então, que é o que dá. Eu não sei onde é, pô. Fred, vou te matar na melee, tá bom? O cara tá de DH, mano, socorro. Ah, tá, já achei. Não! Mati. Cachorro? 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 Cachorro, cadê? Não. Ah, eu peguei sua armadura, mas que merda! Acompanhar o Chico. Aí, Shannon, heavy. Como que eu erro todos os tiros, mano, no bagulho? É, do mesmo jeito que eu erro todos os meus tiros. Obrigado, overheal. Oh! Oh! Ele deu um prediction muito foda em mim, cara. Que eita. Gemido foi esse? Fui eu depois de levar um prediction monstro. Tá. Vou morrer, morrer. Eu tô jogando de Konai agora. Poderosa. Poderosa nada, tá meio complicado. Eu jogo de Konai em deck. Ah, não sei o nome daquele mapa. Sandro, você vai morrer, me ajuda a capar. Sim, não. Senhora. Aquele de menina. Sandro, você vai morrer, me ajuda a capar, tipo. Obrigado, Xanon. Manda me. Carinha, não se mate. Não se reprima, não se reprima, não se reprima. Não se reprima. Tô spamando um pouquinho. Nossa, ok. Oh, fuck. Eu amo spam, eu amo spam. Eu vou morrer, não morri não. Será que tá sentry ali? Sei lá. Ai, meu Deus, não sei se você tem escondido nas... Matei a sentry. Aí. Tem ninguém fazendo sentry embaixo? Não, tem ninguém, tá limpo embaixo. Por que que a caixa preta do Batata trava? Bacarim, um... Bacarim, vem, vem, vem. 10.222. Eu vou morrer, eu tô em crit. Não, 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 não passou. Morrer. Ai, caralho. 12 de life. Não, você me viu? Somebody help me, I'm gonna die. Eu vou jogar de Pyro. Eu tô te seguindo. Você se cura. Pera, vou ser cuzão, peraí. Não, não. Não, melhor, vou de L. Caralho, Thundris. Eu tô com 8 de life. Fica aí, segura. Só segurando. Pulando ali. Tô segurando. Ué. Cadê você? Ah, eu tô vivo. Ela está escondida nos bugs. Cadê você? Passa eu tô. Morri. Não vou tomar track stab. Track stab. Sabe o que eu faço agora? Ah, tá de DR. Pipa paparopo. Pipa purupipu purupu. Pipa paparopo. Oh, what? Ah! Pipa paparopo. Loadout não tá trocando, né? É, eu percebi isso também. Eu tentei virar Demonite e não deu. Not good. Ai, caralho. Now that makes sense. Pyro voou pra cima. Eu ia pegar Embi pra... Chica você? Chica você? Sim. Obrigado. Ah, ué. Ah, meu hatch de unicórnio não tá pegando aqui. Tem um heavy, tem um soldier em cima, Xenon. É a Karine, velho. Lol. Será que eu pego o médico pra ajudar ou deixa ela morrer ali mesmo? Não, não, não precisa. Deixa eu morrer. Beleza.
Ai, caralho. Ah, você entra aqui do lado. Sapato. Cara, você... LOL. Juro que tinha sapato. Aonde? Que? Tandis. Eles têm Uber. Você não tá... Eles fodendo tem Uber, minha impressão. Eu não, embede. Não, eu tô aqui, tô de médio. Você não, que milagre é esse que você tá acordado até fora? Pois é. Que foi, não tem aula? Não tem. Tenho, nada mas eu. Reveu de ouro. Eu acordo no horário. Ajuda, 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 ajuda. Xanon, Xanon. Você tá no colinho da tia, vamos conversar, você tá rebelde. Virar main pyro. Tô na rebeldia, ah, alegria. Não vai dar pra me alcançar esse cara. Consegui! Au. Faz a volta. O engenheiro tá aproveitando o bug. Ele tá. Carinho, vai sair. Pra caramba, é horrível de tirar sempre daquele jeito. Cara, tu fez um spy check ali já. Eu sei. Batata mesmo, sair, não, carinho, né, mate? Não, não sei. Só tô falando pra gente dar volta que tem mini sempre abusando spot, né? Ah, achei que você ia sair do. Au! Não, Fred, não. E o grosso. Adoro. Nos dois sentidos. Ah, tô vendo o engenheiro, eu vou entrar lá dentro. Peraí. Pronto. Tirei já. Não, ah, pode não. Pegar heavy. Não! Não, tô até me fechando, tava meio lerdo com o heavy. Droga. Que gemido homossexual foi esse? É porque eu. É porque eu sofri um sanduíche de dois engenheiros e um Demoman. Adoro, né? Adoro. Sanduíche é sempre bom. Tô até num grupo chamado. Puta de sanduíche, alguma coisa. Opa. Assim, deixa eu ver. Mano, não, sério, esses caras ficam se escondendo nesses containers. Eu acho que foi o. Oh, LOL. É interessante esses containers, dá pra brincar legal também. Sou um ninja. Ah. Eu odiei essa merda, tá ligado? É pra brincar. Eu, às vezes eu fico pensando, será? É pra brincar de ninja. Eu consegui tirar um print que eu fiquei em terceiro lugar de ninja. Eu gostei, mano. Eu entro dentro do bagulho quando o cara passa do stab. Tipo, ele nem sabe de onde vê. É muito legal, velho. Carinha de médico. Não é o prédio. Não, eu não sei quem é. Os dois são rosa, mano. Socorro. Os dois são rosa, os dois são gays. Peraí, você é o prédio? Sim, sou eu. Todo esse tempo você não, estava aqui e eu não sabia. Hello, darkness, my old friend. Hello, my friend. My old friend. Eu com o maior medo do cara de rosa de scout e ele tava aqui todo esse tempo. Quer saber? Eu vou mitar, eu vou mitar, desculpa, gente. Eu vai, daí assim que abre a porta ele morre. Vai tomar HS da não, carinha. Olha, não, relaxa aí. Ah, eu não posso trocar loadout, merda, de Hunter, que nojo. Se fudeu, preto. É tipo aqueles caras que falam que vai jogar sério e não consegue fazer em cima do container. Aquele. Não, agora eu vou jogar sério, gente. Tem um Rage em cima do container. Mais do que o normal. Toma cuidado, seus pretos. Vai, Chico, eu peguei médio porque eu vou te entregar. Ah, não sei, pessoal. É lógico, tá achando o quê? Putz, grela. Merda. Ele é o Chico. Que é o X. Se você me curar, tudo bem, meu cara. Eu aceito. Não tem problema não. Vamos lá. Cadê? Vai, sou seu pocket. Não, pera. Pai errado. Não, foi embora. Nem deu tchau, que piada. A hora que for pra ligar, aviso. É, vou morrer. Ué. Ai, caralho. Cuidado com o scout. Best pocket. Não, eu achei que ia ser entre... É que eu tenho muito pouca life. Nossa. Ah, que você tá de Kunai. LOL. O nome do maluco é Lobão. Ai, eu quero muito pegar a tradução. Ah, só de sacanagem que ele conseguiu matar. Calma, filho da puta. Ai, meu cara, Deus, é muito Lobão. Calma. É muito da hora, mano. O nome dele é Lobão. Vai, carinho. Ah, não. Para, termina atrás de mim. Beleza, não tá mais não. Ah, soltei. Forcei o med. Pera, vocês estão tudo contra mim. Não vai fugir.
Volta aqui, Thunders. Ah, tá. Nossa! What to say? Oh, that you only meant when... Oh, mano, era pro Frank! Que besta! Muito jump! Tem um sniper dando pra cima. Quer dizer... Não pega. Não, ai, não, bem. Não fez isso. Karine, você já subiu pra baixo. Meu Nossa. Deus. Que isso, Karine? Eita, cuzão. Ele tá com crítico. Nossa, Karine. Denied. Atrás, Karine, atrás. Tem nada atrás, não. Não, só tem um scout. Um scout. Tem aqui. Nada atrás. Sim. Eu sou muito ruim. Ah, caralho. Eu sempre penso que os caras vão, tipo... Não pega a vida. Que merda. Nossa, pra isso. Morreu, otário. LOL, é o Thunders, aquele scout feio, mano. Eu vou de... Ei, o scout é lindo. Eu vou de... Fred. O selvagem, Cal, scout das Amazônias. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Obrigado. Selvagem, scout das Amazônias. É quase um Mogli. É quase um Mogli. Ai, minha cara! Não, ai! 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 Véi, só tem bicha, só tem bicha. Vai, eu vou ser um Spider. Ah, não tá trocando o loadout. Vem agora, cuzão. Chico, eu vou te matar, Chico. Como assim vai me matar, mano? Onde você tá? Eita, cuzão, tô pegando fogo. Ah, o... Matei. Porque o para ajudou. Falei? O para ajudou, nem vem. Ah, não, tem sentrinelas. Sentrinelas. Sentrinela, senta a bala na cara dela. Meu. Sério. Desculpa, Karine. Eu não resisto, cara. Cara, não sei porquê. Acho que o Chico é daqueles caras que assiste Boku no Pico. Ele é. De onde vocês tiraram isso, velho? Tu tem cara. Como assim, velho? Peraí, como é cara de Boku no Pico, primeiramente? Que? O Thunders assiste. Ué. Ei, eu não assisto não. Quer dizer, eu já assisti. Cara, foi muito ruim. Carrega, filho da puta. Aí, caralho. Ah! Mas eu quebrei. Quebrou um pênis. Não me dá gás, não me dá gás. Morre, carinho. Tá pelo alguém cair, ó. Puta que pariu, puta nego lá. Ai, tomei, nossa, tomei. Oh, lol. Não se reprima. Não se reprime sim, entra em depressão, o par me olhando. Se corta. Chico, eu tô ouvindo seus tiros. Tá ligado que eu vou chegar em você em alguns... Não, não te achei, esquece. Que? O quê? Ah, eu te vi ali embaixo agora há pouco. Você passando ali que não um autista. Segurando que aqui. Nem? Um autista. Você segura a sua arma desse jeito porque lembra o pênis do seu pai. A Karine tá no red por quê, velho? What the fuck? Porque ela é vida louca. Ele sabe qual é o lado mais legal. Au. Oh, interessante. Isso é preconceito. Pré-conceito. Olha o spy ali, ó. Lá, gente, lá. Tô acabando o ponto blue. Que? Filha da puta! Puta merda. Meu gato, pois ovo, não é assim não, né? Au. Não. Se eu não matar esse médio, é o quê? Obrigado. Olha que da hora, mano. Eita, e o feio? Oi, não. Amigos. Não? E o feio? Você morreu, Fred? Morreu. Sim. Cadê vocês? Já fizeram o seu trabalho. Acabou.